Oi gente, esse é o antes da nossa máquina de lavar e nesse vídeo eu vou te ensinar em como transformar ela em um puff banquinho. Vamos começar parafusando a nossa ripa maior no meio da nossa máquina. Logo depois, vamos parafusar as duas ripas menores, de 48 centímetros, aos lados. E isso vai servir de base para o nosso bambu. Ela deve ficar 3 ripas lado a lado. Vamos cortar o bambu, se preocupando em pegar os 2 nós. Faremos 8 ripas para pôr na nossa base. Vamos parafusar o bambu na ripa de madeira do meio. 4 ripas maiores ficarão ao centro e as 4 menores aos lados. Depois da nossa base pronta e limpa, vamos pintá-la. Eu não vi necessidade de lixar, mas caso você queira, procure colocar um papelão ou um saco plástico embaixo, eu só me lembrei disso depois. Tentei dar um 360 aí pra vocês verem melhor como ficou. Só mexam na peça depois de uns 10 ou 15 minutos. Dá 2 almofadas e um tecido para cobrir o nosso puff, mas você usa o que achar melhor. Eu optei por não costurar a almofada porque eu acho que assim vai ficar mais fácil para lavar. Mas caso você queira costurar, sobra um espacinho entre as ripas de bambu. E esse é o nosso puff finalizado. Eu gostei tanto que eu quis colocar no meu quarto, mas ele poderia ficar em qualquer cômodo. E esse foi o vídeo, tchau!